Fala aí, 04 Mídia, Daniel Mello aqui com Arthur Palma, pra gente ler uma Ação Games muito especial. Essa aqui é a número 100 de fevereiro de 96, Arthur. É isso aí, Daniel. A gente vai ler qual será o futuro do entretenimento eletrônico. É uma edição engraçada, né? Porque ela é uma edição meio gambeta, mas ela acabou saindo um negócio legal, assim. Eu achei que ficou interessante o que eles fizeram. É, eles quiseram comemorar os 100 meses aí, 100 edições, né, de Ação Games, e fizeram uma edição especial que ela é só comemorativa mesmo. Ela tem a história dos consoles, ela tem entrevista com os especialistas aí que vão falar sobre o futuro do entretenimento eletrônico, e é uma edição bem legal. Vamos. É, uma coisa que é engraçada é que ela é de uma época que as revistas custavam R$ 4, né? Então eu acho sempre interessante ver qual Era era o preço caro. da época. A primeira propaganda já, né? Porque revista de videogame é propaganda, basicamente. Dupla Esse Dinâmica, Babalu, babalu chiado aí era muito bom, cara. Manga e Pêssego. Tinha Mangue alguns pêssego, bons é. e tinha Eu outros. lembro desse papel. Tinha alguns melhores que outros, né? Desse Babalu. Esse mangue pêssego aí era. Eu lembro dele, cara. Eu lembro exatamente dessa embalagem que tinha essas várias cores: laranja, amarelo, laranja. Enfim, eu sou velho, né? Então, edição nota... uma edição nota 100. Ufa, chegamos à centésima edição. 100 é sem dúvida um número, um marco, um número grande, redondo, vistoso. E deles comentam 57 meses de existência, Blá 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 1.449 mil. blá blá. Até que eles comentam: linha do tempo, como tudo começou, 8 bits, a explosão da Nintendo, guerra dos 16 bits, 32, Ultra 64 e a nova geração, o futuro e 100 jogos inesquecíveis, além de 100 dicas. Essa parte aqui a gente vai pular, já aviso. É, dicas, whatever, né? Os 100 jogos tem alguma coisa legal. Aí começa a linha do tempo, que é a história dos videogames. E olha, a gente sempre comenta que essa época das revistas, né? A diagramação era meio. Às vezes era. Sabe? Meio tosca, às vezes Você não quer dizer que era, era meio mas. fuém, né? É. Mas a Ação Games era boa. Eles claramente tinham uma parada toda profissional de verdade, porque olha, isso aqui é um negócio bonito que os caras fizeram, né? Ah, sim, com certeza. A principal, assim, diagramação podreira era a Gamers, né? A diagramação da Gamers era uma piada. Mas a Ação Games eles mandavam bem. Isso aqui tem uma cara bem anos 90, mas é algo interessante, assim, porque fica meio que com a cara das caixas de videogames da época e É. tal, né? E uma coisa interessante, a gente vê coisa, por exemplo, 1954 aqui. Ah, o americano David Rosen funda a SEGA no Japão e tal. São coisas que acho que, para quem em 96 consumia essas revistas, acho que era a primeira vez que a galera via essas informações, né? Hoje tudo bem, hoje a Wikipedia tá aí, qualquer artigo, qualquer vídeo é chupinhado da Wikipedia, tudo bem. Mas naquela época, em 96, acho que o primeiro contato de muita gente com a história dos consoles foi com essa edição aí, eu acho, né? Eu não lembro de muita coisa antes disso que tenha voltado tão lá atrás. É engraçado, né? Isso aqui, até umas informações que podem estar meio tortas, meio erradas, com outro dado meio confuso e tal. Mas, mano, para pensar, isso aqui na época que foi lançado, para você encontrar essas informações já era um parto em si, né, cara? É, coisa de enciclopédia, assim, que eles foram atrás, provavelmente. É bem interessante, bem legal essa pesquisa aí. E aqui, né, a segunda metade dessa página aí já tá falando de 83 pra frente, né? É, não, porque daí a gente tem que pular aqui, né? Porque era uma página Pula pra. dupla. Tá, é a parte de baixo da página dupla, né? Digamos assim. 72, 73, 76, 77, 78, Então tá aqui, daí 82, criada Electronic Arts. Eu acho que pode apagar isso aqui. Essa parte É, isso aí aqui. pode acabar. Posso apagar aqui, Daniel? Pode Beleza. deletar essa imagem. A gente vai lançar Não uma vai. tiragem nova sem a Electronic Arts, né? Foi o começo do fim. Eu gosto que aqui, ó, surge a revista em quadrinhos da Tartarugas Ninja. Tartarugas Ninja, quem cresce hoje não tem noção. Mas era um bagulho surreal o tamanho das Tartarugas Ninja, cara. Eles E tinham. tem um episódio muito bom de uma série da Netflix que fala sobre os brinquedos que marcaram época, alguma coisa assim. O episódio das Tartarugas Ninja é muito legal, cara. Sim, é da última temporada que é muito bom, né, cara? E daí tá aqui, ó, lançado nos Estados Unidos o NES. Super Mario lançado no Japão, Sega estabelece o lançamento do Master System, fundado SNK nos Estados Unidos. Tem um muito bom aqui. Para tudo. Tá vendo aqui do lado esquerdo do Game Boy? Duas colunas para a esquerda do Game Boy. É a fundação da Acclaim. Fundação da Acclaim, cara. Isso aí é um.
Algum divisor de águas na história da humanidade, cara. Nossa, na verdade tá meio zoado isso aqui, né? Fundação da Klein nos States, que era a vibe na época falar isso. Escolhido ao acaso. O que que é escolhido? Ah, o nome. É, num dicionário. É o nome. O nome significa aplauso. Não, o nome significa aclamação, não é aplauso. Aclamação, exatamente. Isso aí é a parte que claramente foi um pouco mal traduzida, mas é bom que eles lembraram da Klein e da Electronic Arts. É, não, mas é meio, muito louco, né? Não tem Capcom, eu não vi, tem Capcom. Talvez tenha em algum lugar. Deve ter. Não, mas assim, tipo, não tem Konami, Capcom, bababá. É, não tem. Porque elas são dessa época aqui. Elas vão estar por aqui. Devem ter pegado de alguma EGM especial. Provável. Que os caras não falaram, né? Mas muito louco ter a Acclaim, né? Faz sentido ser GM, porque a GM com certeza venderia o spot pra Acclaim. Ó, você quer ficar marcado na história dos videogames? Dá 50 conto aí. É. Mas é legal porque tá com as coisas brasileiras, né? Master System chegou ao Brasil com a Tectoy, lançado o TurboGrafx, mas eles não botaram o Atari da... É, não botaram o Atari no Brasil, né? É, não botaram. Mas fala, por exemplo, da chegada da SNK ao Brasil. Uhum. Tá na outra página já, né? Mas... Sim. É bem interessante essa linha do tempo aí. Não é perfeito, mas é bem legal, cara. É uma coisa legal. Aqui, vamos ver, seguindo a linha do tempo, lançado o Mario 3, esse jogo é o melhor jogo da história, o Daniel sabe. Muito bom. Você já viu os speedruns, cara, de Mario 3? É, cara, é doentio, eu não... Tem os Tool Assisted e os não Tool Assisted, né? Não, exatamente, mas aqui o que vale pro World Record é... A categoria principal é de não Tool Assisted, assim, né? Na veia. O cara faz em 11 minutos, cara. Não, é surreal, é muito louco. Uma vez eu fiquei, passei um verão, assim, tipo, umas férias de verão, lutando, eu cheguei a fazer o Mario 3 em, sei lá, 25 minutos, meia hora, e falei, tá bom. Mega Drive. Só pra fechar o assunto dos speedruns, cara, tem um speedrun de Mario 64, uhum. Que está ligado que eles dão aqueles pulos lá, que ele consegue, sem nenhuma estrela, matar o Bowser e terminar, né? Sim. Isso aí todo mundo sabe. Mas tem o speedrun de 120 estrelas, cara. E sim. O cara fez em 1 hora e 40, cara. Eu vi isso, cara, é surreal. Surreal, cara, eu vi esse... Não foi esse que o cara achou que não ia ganhar? E que daí, sem querer, ele acerta um bagulho e dá certo? E, tipo, rola um glitchzinho, ele tava capturando? O cara chorou muito, assim, no fim. E ele tava com uma plateia atrás, sabe? Era esses speedruns que fica uma galera atrás. Pô, é muito emocionante, você vê ele faz tudo com uma precisão. E você vê que algumas coisinhas ele pode errar. Mas tudo bem, vamos voltar aqui pro... Sim. Bom, os caras têm aquele negócio de fazer o speedrun de Mario 64 sem dar pulo cheio. Tem umas coisas que são só o craque. Mas aqui é o Mode 7, que é um dos recursos mais curiosos da história. Nintendo ultrapassa a Toyota. O CDI, grande CDI. Sai o primeiro Sonic para Mega Drive, lançado. Mega CD. A Capcom introduz a primeira versão de Street Fighter. Lembra-se que na época Street Fighter era o creme de la creme, né, cara? Out of This World, que jogo maravilhoso. Daí Sega CD chegou ao Brasil, SNK do Brasil lançou Neo Geo no país, Commodore lançou Amiga CD, Atari coloca o Jaguar à venda, 3DO chegou aos Estados Unidos, sai Star Fox, o primeiro chip Super FX. Nintendo ou Super FX. Agora, para tudo. Entre a chegada da Playtronic, ou melhor, a inauguração da Playtronic no Brasil, e o lançamento do arcade do Virtua Fighter, o que, que nós temos? Não sei, cara. Estreia do filme Super Mario Bros. Com Bob Hoskins, cara. Ah, John Leguizamo, né? John Leguizamo, é. Eu gosto como eles botam Bob Hoskins, né? Que... Ele morreu meio triste, né, Bob Hoskins? É. Por ter feito esse filme. É, pô, coitado. Mancada falar assim, cara. É muito mancada, né? Tipo, estragar sua carreira desse jeito. Mas foi ele, né? Foi Bob Hoskins que falou pro John Leguizamo que ensinou pro John Leguizamo. John Leguizamo conta isso até hoje. Que os piores filmes têm as melhores festas. Então, tipo, eles encheram a cara todo dia durante a produção do filme. Sim. É muito louco isso. Lançado arcade... E daí aqui vira um negócio meio roleta geral, né?
A SNK lança o Neo Geo no Japão, 3D lançado no Japão, tipo, vira uns bagulho meio esporádico. Aí, você vê que essa época aqui, 93 pra frente, já é muita coisa que eles pegaram das próprias Ação Games antigas, né? Eles foram resumindo o que teve de importante e foram jogando aí. Aqui, ó, Nintendo e Silicon Graphics batizam seu console em desenvolvimento de Ultra 64 e anunciam lançamento para 95. Ele deixou de ser o Project Reality, que só era um negócio que tinha demo do rosto do Mario lá do começo do Mario 64, o tubarãozinho. Tinha demo do tubarão também. Exato. É. Pra virar Ultra 64. Sim. O 32X também. E no finalzinho do ano saiu Donkey Kong Country, que, puta que pariu, melhor jogo de macaco da história. Melhor jogo de macaco, é. Isso é verdade. Virtual Boy, que é o melhor jogo pra te fazer vomitar. É. Você não acha? Ah, eu acho, cara. Ele não é... Assim, como que eu posso dizer isso? Como eu posso dizer que ele não é tão ruim? Sempre que ele é ruim. Eu queria dizer que ele não é tão ruim, mas não... Cara, eu acho engraçado muita gente falar mal do Virtual Boy sem nunca nem ter visto um Virtual Boy desligado na frente, assim. Eu já tive um, Você teve. Eu tenho um aqui. Foi uma das coisas que eu não vendi quando eu mudei. O jogo do Wario é muito bom. É muito bom, o jogo do Wario, aquele Panic Bomber é muito bom. Ele tem outros jogos bons, o próprio Mario Tennis lá dele, que eu esqueci o nome. Eu não quero defender o Virtual Boy, mas, assim, Fala aquela mentalidade de massa, né, cara? Esse pessoal que fala mal do Virtual Boy, eles não têm lugar de fala pra falar. É meio que isso mesmo, a gente tipo, tá zoando, mas... É que nem eu falei, lembra que roubaram o nosso vídeo? Num vídeo do... Esqueci o nome, de uns youtuber grande. Aí roubaram o nosso vídeo... O Damiani roubou o nosso vídeo do Virtual Boy. Nem pra citar, né? Nem pra deixar um comentário. Não isso. Nada. É, uns bosta. Então, mas o Damiani botou daí... O comentário deles... Oh, olha, mó bosta, cara. Quem pensou nisso? Não, velho, tem tipo todo um motivo. Tem uma puta tecnologia complexa por trás do bagulho. Quando a gente fez o especial, quando eu escrevi a porra do especial, a ideia era explicar o que tava por trás do negócio. Não foi um treco do acaso, foi questão financeira. Mas é uma puta tecnologia de laser, é um negócio complexo rodando ali. Exatamente. Não é tipo, olha isso, é vermelho, que horrível. É igual você pensar no 32X. Sim. Na época, naquelas condições, principalmente se você lê o livro do... O Console do Wars, Harris, né? Console Wars, você realmente, lendo aquilo, fala, cara, realmente faz sentido, sabe? Tipo, sim. É uma coisa que fazia sentido pra época e o John Miller, que foi o designer aí principal, o engenheiro que tava envolvido no projeto, ele realmente fazia muito sentido na época, né? Sim. Enfim, um dia a gente pode fazer um negócio mais longo. Eu até consegui um negócio que eu acho que dá pra gente fazer umas capturas mais legais de Virtual Boy. Eu não sei, vamos ver, quem sabe. Daí Saturn, eu gosto como era Saturn, e na própria Sega, nas coisas da Tectoy, tava Saturn, mas eles chamavam de Saturno na série. Mas era uma coisa que mais só Ação Games chamava de Saturno, né? Não, mas daí tipo a molecadinha chamava de Saturno também. A molecadinha nas escolas aí chamava de Saturno, mas tudo bem. Ó, o 32X, chamado de Netuno. É muito louco porque tem esses negócios, cara, que a galera esquece desses nomes de trabalho e tal, né? Esse aí, essa parte aí, esse parágrafo fala, na verdade, do console que é o Mega Drive com 32X embutido, que seria chamado Netuno, né? Sim, o 32X mesmo era o projeto Mars. Que não acabou, que acabou morrendo. Não saiu, exatamente. E daí o... a estreia do filme do Mortal Kombat. Cara, esse filme, estamos aqui 25 anos depois, esse filme continua sendo um dos melhores filmes baseados em jogos, cara. Eu sei, mas é muito que ser um fato da linha do tempo da história dos games, né, cara? Sim. Esse é o filme do Mario. Só voltava até a série de TV do Maniac Mansion, né? Que é uma bosta aquilo lá, nossa. Mas não, falando sério, o filme do Mortal Kombat, cara, tem um monte de problema e tal, tá longe de ser perfeito, mas é bem legal, cara. É um filme bem interessante. Filme legal, dá pra... super assistível, assim, hoje em dia, sabe? E ele tem um quê trash divertido, né? Daí o que mais? Aqui tem Nintendo Silicon Graphics, adia um lançamento para 96, o lançamento do Ultra 64 numa feira promovida pela Nintendo em Tóquio, que é a Shoshi... Não, é... Shoshinkai. Meu Deus, meu cérebro não tá funcionando, desculpa. Mas...
Mas daí eles já estavam demonstrando o protótipo, inclusive rodando aquela demozinha do Zelda, né? Aquela demozinha do Zelda 64 com o Link e tal. É, não tem nada a ver com o Ocarina of Time. Exato. E daí entra em funcionamento, experimentar o Sega Channel, que entrega usuários americanos do Mega Drive, divulga informações e demos via cabo. Daí no Japão tem o Saturn. Sony volta ao mercado dos videogames com o PlayStation lançado no Japão. Como assim volta ao mercado dos videogames? É porque eles provavelmente estão citando a questão do... Do chip de som? Ou chip de som ou acessório pro Super NES, né? É só um jeito estranho de frasear, né? De tem uma coisa também, eles não citaram aí nessa matéria, mas a essa altura do campeonato, quando ela anuncia o PlayStation, a Sony, por incrível que pareça, ela já teve um CDI. É verdade, sim. Ela teve um CDI e que era um portátil, ele era chamado de Intelligent Discman. Isso até vai estar no especial do PlayStation 2, que a gente vai falar. Que vai vir, mas ela teve um CDI com tela embutida, era um portátil, era bem interessante. Uhum. Daí aqui, só uma coisa, Daniel, lançado Doom, game de ação para PC com perspectiva em primeira pessoa e muita violência. Por sinal, o jogo mais aguardado de 2020, e se você não concorda, você é um idiota. Junto com Animal Crossing. Exatamente. Street Fighter com o Jean-Claude Van Damme. Esse filme é uma bosta, Esse filme é lixo pra caralho. E esse aqui botaram uma grana, cara. A distribuidora botou uma grana. Lembra que saiu? Lembra que a gente fez uma das revistas que tinha um especial dele? São páginas e páginas, era da videogame. Aqui, previsto para abril de 96, o lançamento do videogame Ultra 64 no Japão, um dos seus primeiros jogos será a versão tridimensional de Super Mario World. Também é bizarrice. É um anúncio bem... Em maio realiza-se E3 nos Estados Unidos. Nessa feira de entretenimento eletrônico, o público americano deverá conhecer o Ultra 64, seu lançamento final nos Estados Unidos. Previsto para maio ou junho, o lançamento da placa M2, que dará o poder de processamento de N64... dará o processamento de 64 bits ao 3DO. Aqui foi uma parte que a gente vê que ou rolou groselha, como versão tridimensional de Super Mario World, ou as coisas mudaram, os tempos mudaram. Né? Daqui a história dos videojogos. Aí começa bem de lá de trás, né, no Pong. A coisa legal que eu vejo nessa página aqui, pode rolar um pouquinho pra baixo. Uhum. Eu gosto do Super Kit aqui, TV Jogo 3, que é legal. Ele fala sobre o crash, né, dos videogames, que também eu acho que é uma coisa interessante de você ler, sendo uma criança aí dos anos 90. Uhum. Talvez muita gente não soubesse. E essa arte interessantíssima do controle do Atari 2600 derretido. Sim. E é uma coisa muito louca, assim, porque a gente não tem perspectiva disso hoje, né? Tipo, a visão que a gente tem. E o mercado tá pulverizado de um jeito que mesmo que rolar um crash de certos aspectos, assim como já rolou, né? Já rolou a Zynga, né? Que hoje é uma fração do que ela já foi. Outras produtoras, a Rovio com Angry Birds e tal. Ainda, tipo, os games não vão acabar, entendeu? Não era que nem nessa época que basicamente games era Atari, né, cara? Era só Atari, ela ficou pra trás, mas é isso aí. Tem umas... Oi? Tem essas curiosidades aí, uhum. Bem pouca coisa. Acho que dá pra ir passando mais pra baixo, que a gente chega no NES. A minha gata tá deitada aqui em cima de mim, ela tá ronronando e me babou tudo, cara. De boa. Sim. Daisy. Nossa, tá nojento aqui. Pera aí, desculpa. Porra, Daisy. Então, sim, era do Atari, depois Nintendo, né? Obviamente, nos anos 80 a Nintendo vai. E a Sega tentou, mas não foi dessa vez. Mas eu acho engraçado esse texto aqui, a Sega tentou e não foi dessa vez. É verdade. Tipo, até na nossa entrevista com o Stefano Arnold e tal, ele fala, não, a Nintendo vendeu, sei lá, 80, 90 milhões, a Sega vendeu 2. Mas se você levar em conta, cara, a penetração do Master System no Brasil, cara, e quanto jogo foi lançado pro Master System no Brasil, cara, a Tectoy fez um trampo absurdamente impressionante, cara. É surreal. E ela termina aqui o parágrafo falando: a SEGA levou o Master pra Europa e países latinos, onde o sistema sobreviveu por mais tempo, e então lançou o Mega. Ela, tipo, resumiu muito
uhum. uma história de sucesso que já tinha sido construída aí. Eu achei mancada da Ação Games fazer isso. Eu acho que é um erro de leitura, cara, de achar que é só o mercado americano que importa. Obviamente o mercado americano é o referencial e tal, norte-americano. Mas o mercado brasileiro mostra que o Master System conseguiu ficar vivo por muito tempo. Pode não ter sido a plataforma principal, mas justificou muito porte, muita produção de jogo, cara. É. Agora, na próxima página, uma das minhas CGs favoritas dessa ação é esse Mario no crack, cara. Olha esse Mario. Nossa, velho. Olha essa arte desse Mario. Olha o sorriso. Sabe, crianças, não usem drogas. Senão você pode ficar verde que nem esse Mario aqui. Eu gosto, mas... Ah, é pra ser um controle de NES. Agora eu entendi isso aqui. Que horror. É, sim. Você olhando de lado é pra ser um controle de NES. Horroroso. Se você tiver brisado que nem esse Mario aqui, você vê tudo assim. NES, uma fábrica de recordes. No final dos anos 80, o auge da geração 8-bits, a indústria dos videogames causou tumulto. Alguns dos seus maiores fenômenos. Mike Tyson e Zelda. Dragon Sim, Quest 3. Mike Tyson, 2 milhões de cartuchos. É pouco, né, hoje em dia, cara. É. Não, mas é engraçado, porque, tipo... Até o fim da vida do NES, o Super Mario 3 já tava, sei lá, com 15 milhões, coisa assim, cara. É, 15. É muito louco isso. Eu acho que esses números estão meio... defasados, é, com certeza. Até porque, até onde eu saiba, isso aqui não é o top 3 vendas, mas, enfim, posso estar errado. O Mario 3 é, mas o resto eu não sei. Bom, especialmente se você considerar Mario que vinha com o console, né? Que daí o primeiro Mario é 50 milhões de unidades, coisa assim. Enfim. É, que mais? Daí é portátil? É, portáteis, Game Boy, mas... Essa sessão aqui fala um pouquinho dos dois só, mas eu acho que era meio que uma guerra que estava sendo travada ainda, né? O Game Gear ainda estava nas lojas. E o Game Gear ainda estava lutando pesado e tal. Game Gear, cara, apesar de muitos problemas, ele é uma tecnologia muito interessante. Mas pena que o display dele tem um rastro absurdo, né, cara? É. Mas é interessante, cara. Ó, conta até do Disk System. Pô, é uma história bem completa, bem legal, assim. A gente pode querer ser chato e ficar enchendo o saco, que é o que a gente faz melhor, né? Mas no geral tá muito bom. Esse anúncio aí, cara. É lindo, cara. É, vê o do lado direito ali, Ultra 64 System. A máquina dos sonhos tá chegando na Power Reserve já o seu. Agora dá um zoom aí, cara, pra gente ver a lista dos jogos, cara. Olha que coisa fantástica, cara, tudo bem. Ah, eu fui pro lado errado, desculpa. 007 GoldenEye, Alien Trilogy, que nunca saiu. Blast Dozer. Que é o Blast Corps. Sim. Saiu com o Blast Dozer no Japão mesmo. Body Harvest foi sair só lá pra frente, né? É, foi sair só lá em 97, eu acho. Boogie foi cancelado. Creator foi cancelado, não foi? Não foi cancelado. Ele virou o Mario Artist pro 64DD. É, então, ele foi cancelado, basicamente, porque ele não saiu nos Estados Unidos. Doom, ok. Cruising USA, FIFA Soccer. O que que existe? Kyle Perez Racing, não faço Kyle ideia. Kyle Perez Racing. Killer Instinct, que virou Killer Instinct Gold, né? Que teoricamente era pra ser um port perfeito do arcade. Kirby Bowl foi cancelado. Mario Kart. Mortal Kombat Ultimate. É, que virou Trilogy, eu acho. Né? NBA Live, NHL Hockey. Pilot Wings 2. Red Baron. Esse não saiu. Robotech é o. Robotron 64? Não, eu não tenho certeza se esse jogo saiu, eu acho que não. Star Fox X, esse saiu. É. Star Wars saiu, é o Empire... Top Gun não saiu. Top Gun foi um dos primeiros anunciados, eu acho. Sim? Era um daqueles do time Dream Team lá, né? Uhum. Ultra Mario. Mas você viu que o melhor jogo tá aqui, né? É, Turok. Turok. Criou todo um universo cinematográfico, cara. As pessoas não dão o devido valor. Por sinal. Agora, se você descer um pouquinho, olha quanto custava um Virtual Boy, cara. R$310. Nossa. Assim. Sabe qual é o pior jogo do Virtual Boy, Daniel? Waterworld. Qual? Esse é o pior jogo do Virtual Boy. Teleroboxer eu gosto. Eu acho bom. Mario Land é simplinho, mas é divertidinho. Wario Land, na verdade, né? Wario Land, sim. Clash é divertidinho. Simplinho, não vale esse valor, mas é divertidho. Red Alarm é ok. Panic Bomber é bom.
Então, assim... Enfim. É, que mais? Vamos ver. Tá. Saturn 3DO. Cara, eu gostei aqui porque tem todos os preços, né, cara? É, aqui tinha os preços, né? Você vê que os jogos eram caros, né, na época. Os jogos eram bem caros. É... E os consoles todos na faixa de R$600, lembrando que o salário mínimo nessa época era o quê? R$80, R$70? É, em fevereiro de 96, eu não sei, alguém nos comentários aí pode escrever pra gente, mas eu acho que não passava de, sei lá, R$100, R$120. Sim. Daí a SEGA mostra... O que a SEGA mostra? As suas garras. SEGA mostra suas garras, né? Com Mega Drive, mas na verdade a única que mostra as garras é a Atari, né? Porque teve só os consoles com nome de gato. Sim, exatamente. Lynx. É, Jaguar. Com Mega Drive, a SEGA chama a Nintendo para a briga e decreta o fim da geração. Sim, isso é verdade. Motorola 68000, né? E tudo mais. Processador da Motorola. É legal que aqui eles falam um pouco, no texto, né, corrida, eles falam um pouco sobre o processador do Super NES ser, teoricamente, mais lento, no sentido de fazer jogos que são mais lentos, então o Mega... tinha aquela vantagem da velocidade, aquela ladainha que a gente ouvia na época, sabe? É, a gente ouvia muito isso na época. E é legal que essa página aqui, ela fala agora dos chips, né, especiais e tal. Isso é bem interessante. Uhum. Sim. Nossa. E tá aqui o SEGA Virtual Processor pro Virtual Racing. E o DPA, que é o Dynamic Plane Adjustment do Echo the Dolphin. É que a SEGA não fez tanto, né, cara? A Nintendo é que pirou demais com FX. É, a SEGA fez o SVP. Esse do Echo the Dolphin, ele era uma tecnologia que ajustava, não era nem um chip especial, eu acho, né? É. Ele dava um... Eu não lembro os detalhes, eu tenho que dar uma pesquisada. Mas ele dava um complemento. Ele não era que nem o Virtual... Virtual Racing, que tinha um negócio, um processador mesmo, um parrudão. Ou o próprio FX, né? O FX, ele meio que dava um bypass no processador do... Era um chip que ia lá e fazia as paradas, né? É, ele dava um bypass no processador do Super NES. Eu gostei desse gráfico aqui, cara. Gostei mesmo. É, o gráfico é legal, cara. É bonitinho, cara. O gráfico do Sonic, com os negocinhos do Sonic 3D Blast aqui, ó. Aí, ó. Motivos para festejar. Sim. Vamos ver, o videogame deu os primeiros passos no rumo à multimídia, que era o SEGA CD, né? Teve os outros, né? O PC Engine teve também. Mas o PC Engine não conseguiu quase nenhum mercado, né, cara? Mesmo no Japão foi pequeno, mas fora do Japão então foi... E daí o TurboGrafx CD foi, tipo, triste. Infelizmente, era um console interessante, mas... Me surpreendeu ter saído nos Estados Unidos, né, cara? É, então. Mas hoje em dia você acha... a galera vendendo todos os pedaços no eBay, cara, é engraçado. Vende por a preço de ouro. Sim. Desde 91, a SEGA faz pesquisa em desenvolvimento em multimídia. Com investimento de 10 milhões, ela criou o SEGA Studio e estudou novas formas de áudio, vídeo, animação e formas de entretenimento. Porque lembra que a gente, quando viu os primeiros FM20, a gente falou: nossa, é o futuro, cara, você vai jogar filme. Mas mesmo na época todo mundo achava uma merda isso, né? É. Então, mas você queria acreditar. Você queria acreditar. E hoje em dia os filmes só tem ator digitalizado, né? Agora, esse anúncio. O que você acha desse anúncio aí? Ninguém põe a mão no Trululu. Chegou o Trululu. Quem experimentou já sabe quem é. Cara, eu nunca experimentei Trululu. Você já experimentou Trululu? Não. E ninguém que é isso? Nunca. É um sorvete 3 em 1, é isso? Eu acho que ele é um 3 em 1, cara. Então ele é morango, limão e chocolate? É, eu não sei se aquele do meio é um limão, cara, mas... É da Yoyo Iopa. Iopa, Vamos ver. Whatever. Enfim, a gente foge, né? Aqui, os videogames enfrentam os micros, isso é verdade, cara. Nessa época, assim, rolou o boom de jogos de PC, coisas que nem... Essa época, sim, essa sessão da revista eu acho que é a minha preferida. Porque eles vão falar de... Do Amiga CD32, da Commodore, do CDI, do 3DO, do Jaguar. Então, eram consoles que você já começava a ter uma coisa um pouco mais parecida com PC, né? Eles até falam aí do port do Alone in the Dark 2, sabe? Sim. Esse aqui, na verdade, não é Alone in the Dark 1. Esse aqui parece Alone in the Dark 1, cara. Esse aqui não é Alone in the Dark 2. É um. Mas, assim, você já tinha uma certa paridade em alguns lançamentos, porque a gente...
Ah, sim, mas assim, é um exagero falar que... É, pouca diferença. Tudo bem, vai. Vou conceder essa. Não, é um exagero, mas... Uhum. Eu ainda acho que esses consoles aí... são um pouco da base do que viriam ser os consoles, né? No eles futuro. São totalmente o console de hoje, cara. Que eles estavam... Hoje em dia, basicamente, um Xbox... Tirando o Switch, por conta das propriedades dele... O Xbox Series X ou PlayStation 5 é literalmente um PC, cara. A galera esperando que vai ser um agora, PC bom do ano que ele sair e um ano depois tá obsoleto. Agora olha que engraçado esse volta lá. Desculpa. Sobe um pouquinho. Aí. Em 91, as primeiras máquinas caríssimas, né? Então ele fala do CD TV, da Commodore e tal. Aí, olha a última frase aqui da primeira coluna. Melhor sorte teve o CDI da Philips, lançado em outubro. Que se o CDI teve sorte, cara, imagina alguém que teve azar, cara. Porque ele vendeu 2 milhões de aparelhos. Então o Commodore PC não vendeu nada. O Commodore CDTV, desculpa. E uma coisa engraçada, na segunda coluna ali, ele tá falando que na Europa e nos Estados Unidos existem 2 milhões de CDI. Eu acho que, lógico, entre todas as fabricantes, né, teve Philips... Vários modelos da Philips, teve a Magnavox, a própria Sony fez aquela versão raríssima lá. Sim. 2 milhões é bastante até, né? Pra você ver, hoje um CDI ele é bem raro, é bem difícil de achar. Né? Sim. Assim, vale lembrar que uma galera deve ter ficado meio puto por não ter nada com o que usar o CDI e jogado ele fora no lixo, assim. Sim, era um monte de jogo merda os que tinha, né? É. Os caras ficaram de saco cheio e jogaram na latrina, porque... A maioria das pessoas comprou o CDI e usava ele como player de música, né? É, sim. Era basicamente isso. E daí outras plataformas. Jaguar, que é outra plataforma que é mais piada do que qualquer coisa, a maioria das pessoas nunca jogou. Mas eu devo dizer que Jaguar me incomoda um pouco mais porque eu acho o controle dele muito ruim, cara. Eu acho o controle dele... Você já jogou o controle de Jaguar? É muito ruim, velho. Sim. Ele tem um controle de 6 botões que é mais confortável. É. Mas o padrãozão dele lá com os overlays... O direcional digital dele é muito ruim, cara. Mas o Doom dele é bom. O Doom dele é bom. O Doom dele é bom. Não tem música. Aliás, tem música, mas ela não é ativada durante o jogo. É bizarro isso, né? É bizarro. Daí o 3DO... O 3DO foi uma ideia genial, né? É a brincadeira do... Eu não sei se o quão de verdade tem isso. A gente tem que fazer uma pesquisa, mas o 3DO, $3 only, né, que era brincadeira. Eu acho que isso não tem nada a ver, cara. Não, mas eu acho que era uma piada com... Porque eu acho que tinha um negócio mesmo da licença dele ser muito barata, né? Isso tinha mesmo, dos produtores, pra trazer bastante gente. Enquanto a Nintendo pegava, sei lá, 20%, 30%, a 3DO Company pegava uma fraçãozinha pequenininha. É. E jogo de 3DO era bem mais barato uma época, cara. Tinha jogo de 3DO mais barato. Não no Brasil. Teve uma biblioteca legal, interessante até. É que a concorrência com os consoles que... Né, Alone in the Dark, teve o Wing Commander, teve um monte de jogo interessante pra ele. O próprio Super Street Fighter 2 Turbo dele era muito bom. O Need for Speed, lembra que a gente viu também? Sim. O Virtual Boy, de novo. Teleroboxer é um jogo de pouco emocionante. Teleroboxer é tipo falar que ele não é emocionante é que nem falar mal de Punch-Out, que é basicamente o mesmo jogo. Enfim. Sony e Sega, batalha pela liderança. Batalha pela liderança que a Sega levou uma surra que ficou tonta até hoje, coitado. Mas é engraçado, desce um pouquinho aí. Só um pouquinho. Aí, você vê que tem a fotinha do Mortal Kombat 3? Sim. Fruto de um golpe de mestre da Sony, Mortal Kombat 3 arrasa em versão perfeita pra PlayStation. Você vê que Mortal Kombat 3 era quase um killer app, assim, né? Da parada. Ah, com certeza. E a gente comentou já num vídeo que Mortal Kombat 3 teve o quê? 3 versões? 4 versões? Saía uma todo ano. Saía direto, então, realmente era um killer app, cara. Eu não duvido que o Mortal Kombat 3 de PlayStation tenha vendido consoles aí. Com certeza, cara. E isso que foi engraçado, né? Que no fim o Saturn deu aquele tiro no pé, né? De lançante da hora. Quem quiser saber mais, tem o nosso especial de Saturn que conta todos os detalhes e tal. Que eles correram pra lançar e foi um tiro no pé, né? Porque daí se queimou com um monte de loja importante e tal. E por falar em loja,
A nossa próxima página tem uma super loja. Nossa, Direct Shopping, é isso? Aí, ó. Olha que coisa interessante. O 3DO já, acho que já tava com a política de desconto lá fora, né? Porque ele é o mais barato disparado. Uhum. E só ele vinha com um jogo aí, né? E já é o modelo 2 aqui, hein? Já é o modelo 2, né? O 3DO Slim. É, você vai querer passar o verão assistindo Sessão da Tarde, Daniel? Mas tá louco, né? Eu claro vou querer que não. Vou querer um 3DO com que jogo? Que jogo você quer no seu 3DO, Daniel? Olha, é uma lista boa aí, hein? Need for Speed, Road Rash, Alone in the Dark 2, FIFA... Não, você sabe a resposta certa. Qual é a resposta certa, Daniel? A resposta certa é Primal Rage. É Primal Rage, porque é um jogo que envolve dinossauros e luta. É. É o que todo mundo sempre quis. Agora, olha como esse Mortal Kombat 3 de Super Nintendo é caro, junto com o Donkey Kong Country 2. Cadê Mortal Kombat? Nossa, velho. É. Era caro, galera. A galera fala que antigamente era mais barato. Eu não sei de onde... É uma lenda, né? É um mito de que... É barato, porque a galera olha, fala, ó, R$109,90, era barato. É, a galera esquece que o salário mínimo da época era, que nem eu falei, a gente vai descobrir porque alguém provavelmente vai comentar, mas eu chuto que era uns R$80, mas talvez fosse menos, fosse na faixa de R$60. É, sim, exatamente. Enfim, com essa grana, é, dois salários mínimos, né? Não comprava, velho. Não que hoje seja uma maravilha, hoje é uma desgraceira ainda. Não, mas hoje em dia é muito mais barato, né? Com certeza. Um jogo por 250 conto... Ainda estão 250 conto os jogos, né? A maioria. Então, 250 conto, querendo ou não, o salário mínimo tá o quê? 900 e tanto? É um quarto, já tá, né? Já tá mil e pouco. Mas assim, não é nem comparar com o salário mínimo, é comparar o quanto que subiu a inflação, quanto tudo subiu. Ah, sim. É, e os jogos só dobraram de preço, sabe? Sim, com certeza. Assim, você pode reclamar mil coisas, que o jogo, blá blá blá. Na real, é ciclo dos 64 bits, essa é real. Em abril, com o lançamento do Ultra 64 da Nintendo, os videogames entram num novo ciclo tecnológico. É, cara, N64... Eu gosto muito do N64, ele é um console que não é super bom, mas ele tem um lugar especial no meu coração. É, ok, né? Olha essa imagem de Wave Race aqui, cara. Era pra ser Wave Race esse jogo aí, embaixo do mar. Esse aqui? É. É verdade, tá toda a arte, né? Era pra ser Wave Race, cara. E a pista também. É. Interessante, né? Olha, sobe um pouquinho aí, cara. Eu adoro esse logo do Ultra 64, cara. Ele era tão elegante, cara, sim, quando ele era assim. Sim, é, o logo do N64 acaba reforçando aquela imagem infantil da Nintendo, né, cara? Sabe de uma coisa? Sabe de uma coisa, cara? Essa revista tá toda errada, né? É, na Shoshinkai, que aconteceu em novembro de 95, ou foi em dezembro? Whatever. Uh-huh. É, foi ali que a Nintendo anunciou que o nome seria Nintendo 64. E essa revista saiu em fevereiro, cara. É, os caras não tinham recebido o telegrama, né, cara? Se perdeu. Não, na edição... É na edição anterior ou uma antes ainda, que é a cobertura da Action Games da Shoshinkai. Sim. Eles passam a edição inteira chamando ele de Ultra 64, mas nas fotos ele já tá com o logo de Nintendo 64. Então, cara, mas você tem que lembrar que a Action Games, ela gostava de chamar as coisas pelo nome errado. A gente já falou isso, Saturno. A gente já falou isso várias vezes, fica chamando os Estados Unidos de States. É, isso é verdade, ela é assim mesmo. Era um rolê deles, cara. Eles custavam acreditar que alguma coisa mudou. É muito louco isso. Isso é verdade. Tá bom. Eu acho isso muito louco. Apesar de ser o único jogo em demonstração, Mario 64 ter sido mostrado apenas 50% completo. Cara, eu acho muito louco, porque eles pegam... Que eles perguntam pro desenvolvedor, quanto tá completo? O cara fala 50%. Eles acham que 50% do código foi escrito, e não é assim que funciona o desenvolvimento de exatamente. Jogo, cara. Não é. Tipo, o jogo pode inteiro tá feito, mas eles consideram, às vezes, acabou a fase... Tá na metade ainda, você acabou. Agora você tem que fazer beta teste e corrigir. É. Mas você sabe que nas estações de jogo que tinham lá na Shoshinkai, tinha uma plaquinha falando que ele tava 50%, cara. Ah, não, Foi daí que todas as publicações tiraram isso. É, então, mas é que eu acho engraçado. Até hoje, quando eu vejo entrevista com o desenvolvedor, é que nem quando sai matéria falando, olha, tal jogo vai ser violento por causa do ESRB. Eu falo, velho, não quer dizer nada. Tipo, saiu no matéria do The Last of Us 2, vai ter nudez, blá blá blá. Eu falei, velho, o ESRB do primeiro The Last of Us tinha tudo isso. É, sim. As pessoas não entendem como funciona
as definições, sabe? Daí vira notícia, a não notícia, né? Aliás, a gente tava falando de Shoshinkai 95, realmente é um dos eventos de game mais intrigantes que já existiram, sabe? Sim. Tem vídeos, se você procurar Shoshinkai 95, tem vídeos em qualidade muito boa, de programas japoneses lá, que foram lá, e realmente é incrível ver. No especial do N64 eu baixei bastante coisa e coloquei no vídeo. Tinha bastante coisa, sim. Bem legal, vamos para a próxima aqui, que é o 3DO, né? E M2. E Pippin, velho. O Pippin, tipo, eu não entendo até hoje como alguém cita o Pippin como alguma coisa. Mas é legal, porque nessa época existia uma expectativa pelo M2, né, cara? Que era para ser uma expansão do 3DO, ia ser um acessório que você realmente ia colocar nele, mas ele ia ter um console separado. Uhum. E existem protótipos desses consoles que estão na mão das pessoas, né? Isso que é mais interessante, com jogos que funcionam. Sim. Então, uma pena que não saiu, eu acho que ele tinha potencial aí pra fazer alguma coisa. Sim, é uma pena mesmo, cara. Eu acho que foi uma coisa muito boa que a Panasonic fez, cara, porque ele era um hardware bem robusto, cara, com um controle interessante, com aspectos bem interessantes. Pena que uma hora acabou o dinheiro, né? Agora, olha isso aqui, cara. Esse Sega e Sony não estão dormindo? Olha aqui, a gente tá em fevereiro de 96, cara. É. Se você pegar a segunda coluninha, o primeiro parágrafo, olha aí, olha isso, cara. A Sony, por sua vez, está engajada num projeto que promete revolucionar o entretenimento eletrônico, o DVD, ou Digital Video Disc. Tá errado o nome, mas tá bom. É Digital Versatile Disc. Isso. O nome tá errado, mas na época muita gente chamava de Digital até Video hoje Disc. A galera chama DVD de Digital Video Disc. Então ele fala, o DVD é um super disco com capacidade de 14 CDs, o equivalente a mais de 8 GB. Uou. É espaço que não acaba mais pra você gravar seus filmes, não sei o quê. A Sony, juntamente com a Philips e a Toshiba, deve lançar até o fim desse ano um aparelho semelhante ao videocassete para rodar o DVD. Já deu pra sacar qual será o sucessor do PlayStation? Exatamente. Deu pra sacar? Deu, mas deu pra sacar. Mas deu mesmo, cara. Não, mas eles mandaram bem com isso aqui, porque realmente, mandaram, né? Mandaram bem demais, assim. O PlayStation 2 foi importantíssimo, cara, pra popularizar o DVD. Agora, olha isso aqui, cara. O futuro do entretenimento, com o que eles falaram? Ah, isso aqui, olha aí, olha, ela começa assim, como você estará se divertindo daqui a 10 ou 20 anos, cara? Pô, a gente já tá há 25 anos dessa matéria aí. Vamos ver o que eles acertaram. Os produtores... É uma entrevista com o Chris McGowan, jornalista, isso. Consultor Tom Adams, não faço ideia de quem seja os dois. Deve ser um Michael Pachter da época, assim, né? Deve ser um Michael Pachter. Estamos falando... Olha que coisa... Meu Deus, pera, deixa eu só ver aqui. Os produtores de jogos estão repetindo muitas algumas fórmulas de sucesso, como jogos estilo Doom, Mortal Kombat e Street Fighter. Estilo de corrida, estilo aquilo. Existe algum novo conceito de game em desenvolvimento hoje? Eu quero comentar aqui. Olha, estamos falando de Street Fighter e Doom, não de La Dolce Vita ou da Nona Sinfonia de Beethoven. Videogames são feitos para jovens. Ah, vá comer meio quilo de bosta, hein, Chris? Seu otário. Doom, Street Fighter 2 continuam maravilhosos, cara, na real. Esse é o principal negócio, assim, cara. E eu gosto como... Desse ponto de vista, eu gosto da onda de retorno de jogos retrô e tal, porque mostra que, tipo, esses caras não entendem porra nenhuma e só estão aí pra querer ganhar dinheiro. Otários. Tem umas coisas interessantes aqui que eles falam. Por exemplo, essa parte que o Chris McGowan fala aqui, ele fala que... Acho que existirão três tipos de máquinas, que são videogames, computadores e equipamentos que possam ser ligados à TV e à linha telefônica. Tipo, videogames ou computadores? Onde é isso? A internet já está repleta de jogos online e isso tende a crescer rapidamente. Jovens em São Paulo, Tóquio e Nova York podem hoje jogar MechWarrior ou Doom online. Mano, é muito tiozão falando isso, cara. Cacete. Mano, olha, recomendo você ir no Dataset e baixar essa revista só pra ler essa entrevista e ficar xingando. Agora, olha que coisa engraçada, sobe um pouquinho aí. Tudo bem que os caras estão... Tá vendo essa caixa? Não, ali, isso. Essa caixa escrito no futuro, poderemos passear em Marte com a realidade virtual. Uhum. Do lado ali, olha o que tá escrito. Sim, você será capaz de passear pelo Amazonas, surfar na Havaí ou ter um caso com a Xuxa. Tudo isso sem certeza. O cara com certeza não respondeu isso, velho. O cara com certeza não falou isso. É impossível que algum gringo... Não, ele deve ter falado da Madonna, velho. Conhecendo vai gringo... falar sobre... Mas, cara, a Madonna era conhecida o suficiente, cara. Então.
O cara deve ter falado Madonna, Spice Girls, sei lá, mas os caras mudaram pra isso. Mas por que Xuxa, cara? Enfim. Eu fico bugado, cara. É porque... Olha aqui, não, sobe um pouco. Não, essa aqui é sensacional, cara. A gente tem que pegar e só ler a entrevista, né, cara? Só ler a entrevista, cara. Porque, olha, o que se pode esperar da internet e da TV interativa como opções de entretenimento eletrônico? Não acho que a internet substituirá as formas tradicionais de obtenção de jogos e software. Acaba por aí, cara. Esse Tom Adams é um bom consultor. É verdade, assim, tipo, em 96 você pensaria outra coisa? Eu pensaria. Não pensaria, mas... Mas, assim, ao mesmo tempo, seu trabalho é analisar tendência, cara. O seu trabalho é falar que, olha, as coisas estão indo pra um sentido que, se a internet ficar mais rápida, tudo mais, sim, tudo ficar mais rápido, isso vai acontecer, né? É, pode virar uma força, se o armazenamento colaborar, um dia pode virar, sim. É, esses caras aqui, você vê que esses malucos aqui entendem tanto quanto qualquer um. Enfim. Sem jogos históricos, sem games inesquecíveis, Daniel. Vamos ver aqui. Você quer ler todos, hein? Mano, é só uma lista? Sério isso? É, isso aí é... Não, tem caixinhas pra alguns deles. Mas é sério que eles fizeram uma lista, não tem ordem, não tem nada, é só jogar uma lista. Fizeram uma alfabética. Lista, e aí depois você vai passando pra... Mano, é uma lista em ordem alfabética, Daniel. Meu Deus. Não, ela é em ordem alfabética, sim. Tipo, não tem... Batman, qual deles? É o de NES? Não, isso é bizarro. Agora, olha que engraçado. O Doom, cara, você desce. É. Desce um pouquinho. Não, pode descer a faixa. Que aí, onde começa, eles começam a listar. Doom, eles colocam a foto da versão de 32X, cara. Pra quê, cara? Nossa. Contra. Batman. Mano, mas eu não entendi aqui isso. Desculpa voltar pra isso. Porque tá aqui, ó. Beavis and Butthead, que é um jogo muito ruim. Mega e Super NES. E as duas versões têm uma nada a ver com a outra. E daí, Battletoads. Que console é Battletoads, então, velho? Não tem padrão nenhum. Jurassic Park da Ocean pra Super NES, cara. Meu Deus, cara, esse jogo é pavoroso. Parece que foi um maluco que ele falou, vou fazer uma lista de 100 jogos que eu conheço. Que legal vamos ver, Mario. Mario só tem Mario aí, é Mario. É, Doom. Tipo... Strider. Star Wars também tá solto. Como só Star Wars. Qual deles? O de Atari? O de Super NES? O de... O Super Star Wars, exatamente. Bizarro. Mano do céu, que muito louco isso. Bizarro, essa lista é bizarra. É tipo aquela lista da EGM que a gente viu um tempo atrás, sim, lembra? Que era roletagem pura e tipo, vamos ser polêmicos pra conseguir view. Bizarro. A gente só é polêmico porque a gente é chato. Tem gente que é polêmico pra conseguir view. Tá vendo? Golden Axé, esse jogo é maravilhoso, cara. Killer Instinct. Mas qual que é maravilhoso? É o 2 que é uma merda? É o 3 que é uma merda? Não, é o 3 que é ruim? Não sei. Qual, o de Xbox 360? Não, o 3 de Mega mesmo. É, cara, nem considero, velho. Pra mim, Golden Axe morreu no primeiro. O 2 é. Eu também não gosto, mas o. A série acabou ali, foi bonita até ali. Daí acabou, né? O que mais tem aqui? Mega Man! Tipo, é a série Mega Man. É, eu entendo que eles fizeram séries mesmo, né? Porque Mortal Kombat... Mega Man X, Star, Super NES. São as séries, né? Eu gosto que, tipo, Mega Man, eles pegam o X2. Que a maioria das pessoas considera outra série. Mas tudo bem. Prince of Persia. Mano, lembra que rolou uma paixão com o Prince of Persia? Eu acho que a Awesome Games tentou mesmo fazer um ícone, sabe? Ícones. É. Séries que são ícones, assim, franquias. O que seria ótimo, cara, mas Beavis and Butthead... aí foi sua barra. Jurassic Park, né? Tem umas coisas que não tem como, né? Simpsons. Que jogo do Simpsons? Bart vs the Space Mutants é muito meia boca, cara. É, eles podem estar falando do arcade game, né? Não, mas sim, ele fala aqui, ó. Ele fala até do Krusty Super Fun House. Cara, eu gosto de Crystal Super Fun House. Mas não estaria na minha lista de melhores jogos, nem fudendo. Aqui a Netúnia, hein? Quem nunca foi na Netúnia comprar um jogo? Você sente saudades da Netúnia? De Genópolis ali, porra. Receber aquelas encomendas da Netúnia lá? Porra. Direto. Star Fox, Street Fighter. Eu gostava quando a Netúnia recebia os jogos antes das lojas, cara. O que mais aqui? Star Wars, Mario.
Velho, é uma lista interessante, mas é Superman, cara. Superman, velho. Esse não tem nada a ver, cara. É ridículo. Desculpa aí. Se alguém concordar com essa lista aqui... Ah, porque até os jogos de Superman, de Super NES e tal, eu não gosto de jogo do Superman porque não faz sentido, velho. Ah, nenhum faz. É, super-herói bugado da porra. É tipo o jogo da Capitã Marvel, né, se tivesse. É, tipo, a personagem é quebrada, velho. Ela não morre. É, a personagem é quebrada. A única diferença é que a Capitã Marvel recebe 70% do salário pra exercer a mesma função, né? Mas, de resto... É, você, não é mentira, mas é. É verdade, né, cara? Exato. É, Tetris 2... Mano, de todos os Tetris, eu vou mostrar o Tetris 2. É bizarro. Em 1985, o soviético Alexei... Volta pra União Soviética, esse, o comunista... É isso? Mano do céu. Bom, essas dicas aí são... Eu acho que isso aqui tem que passar batido nas dicas, porque nada a ver, né? Eu acho importante a gente pegar Cliffhanger de Sega CD. Esquerda, direita, Start, C e A. O jogo é tão preguiçoso que até a senha, a trapaça dele é preguiçosa. É. Nossa, Fabulous X-Men, eu tinha essa revista, cara. E acabou. Vamos ver se tem alguém que a gente conhece aqui, Daniel. Vamos ver. A Regina... colaborar nessa edição, Roberto Guimarães... O Paulo Montoya não é conhecido, não? Quem é Paulo Montoya? Paulo Montoya... Ele aí não é conhecido, né? Bom, chegamos ao fim da edição 100. Existem mais de mil maneiras de derrotar um game, mas o Neston... Viu? É um floco de cereais de trigo, cevada e aveia, para deixar as crianças bêbadas. É, sim. E Vector é você escrito. Nossa, gente, é. Que propaganda. Cara, que bizarro passar uma propaganda de caneta... De tiozão. De tiozão numa revista de videogame, cara. Mano, eu adoro galera de comercial de editora. Pena que eles não existem mais, mas era uma galera que os caras vendiam a alma, mano. Quando eu tava na Editora Europa... A gente ficava soprando as ventas, cara. Porque do nada, você fechou a revista, tal... Os caras, vendemos, mas sei lá quantas... Dá pra fazer mais um caderno na revista. A gente tinha que tirar a matéria da rabeta. Daí saía isso aqui, ó. Saía essa groselha aqui, ó. É. Entendeu? Você tinha que botar alguma coisa. Você fazia uma lista roleta e escrevia o que saía da cabeça e já era. É isso aí, cara. Essa aí foi a Ação Games número 100. Quem curtiu, deixa o seu like aí, se inscreve no nosso canal. É isso aí. Escreva aí no seu comentário o que você... Escreva aí seus 100 jogos preferidos aí de qualquer sistema. Beleza, mas não pode ficar botando essas séries inteiras, porque isso é muito gambeta, velho. É tudo errado. Mas... Não façam isso. Não pode ir. E, enquanto isso, invente uma maneira. Beleza? Falou, galera. Valeu.